Olá, meu irmão, minha irmã, a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja sempre contigo. Que alegria estarmos juntos mais uma vez para o nosso programa diário Palavra de Deus Meditado, o programa onde a Palavra de Deus toca o nosso coração. Antes de irmos para a nossa meditação, vamos pedir a intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, ela que é Mãe de Deus e Nossa Mãe, para que nos alcance, junto a seu Filho Jesus, a graça de termos um coração aberto e acolhedor a esta Palavra que será proclamada. Rezemos juntos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Caríssimo irmão, caríssima irmã, que bom estarmos juntos mais uma vez para meditar a palavra do Senhor. Hoje eu quero te convidar a você pegar a sua Bíblia, lá no livro do profeta Oséias, no capítulo 10, versículos de 1 a 3, depois o versículo 7 a 8 e por fim o versículo 12. Livro do profeta Oséias, capítulo 10, versículos de 1 a 3, depois o versículo 7 e 8 e por fim o versículo 12. Vamos ouvir aquilo que o Senhor tem para nós? Israel era uma vinha frondosa, que dava muitos frutos. Porém, quanto mais frutos, mais multiplicava seus altares. Quanto mais prosperou a terra, mais ricas estelas construiu. Hipócrita é o seu coração. Vai receber o devido castigo. Ele mesmo vai derrubar seus altares e quebrar suas estelas. E dizem com efeito, não temos rei. Porque não tememos o Senhor, e que nos fará nosso rei? Samaria será aniquilada. Seu rei é como espuma à tona d'água. Serão destruídos os lugares altos de Bet-Aven, o pecado de Israel. Espinhos e abrolhos crescerão nos seus altares. Dirão então as montanhas, cobri-nos e as colinas, caí sobre nós. Semeai a justiça e colhereis bondade em proporção. Lavrai novas terras, é tempo de buscar o Senhor, até que venha espalhar a justiça sobre nós. Palavra do Senhor, graças a Deus. Caríssimo irmão, caríssima irmã, nós ouvimos este trecho do livro do profeta Oséias. Quando o reino de Israel foi dividido em dois, foi dividido no reino do norte e no reino do sul. Oséias é um profeta do reino do norte. E o reino do norte foi o primeiro dos dois reinos que caiu na idolatria, de buscar outros deuses. A palavra de Deus vai dizer para nós que quanto mais frutos, quanto mais rico era o reino do norte, mais ele se afundava na idolatria, mais elevava altares aos ídolos. E isto é abominável aos olhos do Senhor, também para nós. Muitas e muitas vezes, meu irmão, minha irmã, quando nós estamos vivendo na tranquilidade de nossas vidas, facilmente a gente se esquece de Deus. Facilmente a gente vai atrás de ídolos, de coisas, objetos, pessoas para colocar no lugar de Deus. Idolatria é isto. É quando eu pego alguma coisa ou alguma pessoa e coloco no lugar de Deus. Se você é um consagrado ao Senhor, se você é uma consagrada ao Senhor, tome cuidado para que o orgulho não domine o seu coração, como dominou o povo lá do Reino do Norte, o povo de Israel, que dizia, não tememos o Senhor, não temos medo do Senhor, não respeitamos o Senhor, o que o Senhor poderá fazer contra nós? É necessário, meu irmão, minha irmã, sempre ter atenção neste contexto. O contexto onde nossa vida parece prosperar, mas o nosso coração se distancia do Senhor. Isto é algo muito comum na vida do ser humano. Quando tudo na nossa vida vai bem, não raras vezes a gente deixa o nosso coração se afastar de Deus. Porque o nosso coração,
é direcionado, nós direcionamos os nossos afetos, a nossa vontade, o nosso querer para outras coisas. A gente direciona, às vezes, para uma vida de muitas comidas, de muitas bebidas, de muitas festas, de muita música, de muita coisa que só serve para entretenimento e a gente deixa Deus de lado. Este é um grande pecado, é o pecado do orgulho, da soberba, de pensar que não precisa de Deus. Este é um pecado abominável aos olhos do Senhor. E para aqueles que o Senhor ama, e é cada um de nós que Ele ama, Ele nos convida à conversão. A palavra de Deus hoje vai dizer para nós que é tempo de buscar o Senhor. Meu irmão, minha irmã, é necessário buscar o Senhor. É necessário ir ao encontro do Senhor, buscar a sua justiça, buscar fazer com que o nome do Senhor seja respeitado pelo nosso coração. Fazer com que o nome do Senhor seja desejado pelo nosso coração. O que você tem colocado como Deus na sua vida? É a palavra do Senhor? A palavra do Senhor é o seu guia? O seu Deus, de fato, é o Deus de Israel? É nosso Senhor Jesus Cristo? É o Pai? É o Espírito Santo? Qual é o seu Deus? É necessário ter esse cuidado para que nossa vida não se desvie do Senhor. E para que isto não seja algo presente em nossa vida, para que o pecado do orgulho não reine em nós, vamos pedir a bênção de Deus sobre nós. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.